agradece muito, sempre. E o objetivo dele, o que é? Fazer análise de experiências vitoriosas, discussão sobre caminhos que existem nessa área de startups, né? E alternativas, principalmente nesse mundo do novo negócio. A gente tem uma situação hoje com o banco, em que a gente plantou uma sementinha. O Brasil, na verdade, o BNDES em particular, tem um processo bastante acelerado de desenvolvimento. O Brasil é case mundial, né? Há pouco mais de 50 anos atrás tinha uma economia que é completamente diferente. A gente logrou construir uma economia extremamente diversificada, né? Um dos maiores mercados do mundo, em vários segmentos, com empresas do mundo inteiro atuando no Brasil. Aqui uma reunião que eu acho muito, muito feliz, né? Acho que de vários entes de uma cadeia que está se construindo aqui no Brasil. Falar um pouquinho da tese que a gente busca, que é essa tese que vocês estão vendo aqui na apresentação, que investimento anjo pode fazer uma diferença significativa para a economia de inovação brasileira. Tanto pelo fundo quanto pelo dinheiro próprio de tesouraria, isso é indiferente. O que eu queria dizer é que nós somos pessoas físicas, profissionais, temos nome, sobrenome, CPF, endereço. É fácil encontrar, conversar com a gente a hora que quiser. E aí nós começamos a fazer uma série de pesquisas, até que a gente viu um modelo de aceleração nos Estados Unidos e nós resolvemos adaptar e criar uma ponte onde a gente traz as melhores práticas americanas para implementar na geração de novos empreendedores brasileiros. E são boas práticas, ou seja, não é nada mais do que você seguir uma série de elementos que potencializam o seu sucesso, né? Ou reduzem um risco, ou trazem mais transparência também de onde você está pisando, o que você está fazendo, aonde você pretende chegar. A Lynx é uma empresa brasileira, é uma empresa que tem quase 30 anos de existência e desde o nosso início a gente faz praticamente a mesma coisa que a software para o setor varejista do Brasil. Em 2004, a gente criou uma holding chamada Lynx S.A. Nós tínhamos, naquela época, várias empresas controladas com participações societárias diferentes, né? A gente sempre acreditou muito que, trazendo bons executivos para o negócio poderia crescer. O que ocorria é que a gente dava participações para esses executivos nos negócios que eles tocavam. Tudo começou em 96, né? Eu me formei na Getúlio Vargas e aí abri um escritório, eu e um sócio. Montamos uma empresa de consultoria ajudando principalmente o varejo a montar suas estratégias de expansão. A gente via a possibilidade de entregar para o executivo brasileiro de varejo uma solução diferenciada. E aí, como todo mundo que tem idade para ter participado aí da época da bolha da internet, falou, vamos montar alguma coisa na internet. Esse negócio está crescendo, montamos um business plan e saímos atrás de dinheiro. Então, o que é a Stox? A Stox ela nasceu de um problema que eu via que as empresas de construção tinham, né? Principalmente a Odebrecht. Sempre que a empresa terminava uma obra, sobrava uma quantidade imensa de ativos excedentes. Ativo, estoque, máquina, equipamento, móveis, computadores, etc. Mas do outro lado, você tinha pessoas físicas, microempreendedores, médias empresas, pequenas empresas, interessados em comprar material para o próprio crescimento daquela empresa. Hoje o banco, e ele é muito conhecido, né, por fazer coisas grandes, né, projetos de apoio à indústria grandes, né, mas nós precisamos inovar, nós precisamos inovar com a capacidade de criarmos produtos que possam chegar ao mercado e atendam ao consumidor de uma adequada e possam fazer com que o país seja mais competitivo. Então, eu acho que vocês estão aqui hoje num trabalho, né, que ele é um trabalho fundamental para o desenvolvimento do país, para o crescimento, para a nossa capacidade de sobreviver e competir no mercado internacional cada vez mais agressivo. Não é nem competir lá fora, é competir aqui dentro.